Falamos do ITBI, falamos da etapa passo a passo da compra e venda, que muita gente tem dúvida, principalmente quem compra o primeiro imóvel, né? Normalmente tem dúvida. E hoje nós vamos falar sobre o quê? Sobre o custo, qual o valor envolvido na aquisição imobiliária, tá? Então, você escolheu, o principal custo é o valor do próprio imóvel, né? Então, esse aí não precisa falar. Eu vou falar sobre os valores que nós, no nosso exemplo aqui que a gente sempre dá, nos valores que a Clarissa vai pagar, hipoteticamente, para transferir o imóvel que ela comprou da Gabi para o nome dela, né? Então, quais são essas despesas? Lembra que eu falei que tem o contrato particular, que tem a escritura pública, que tem o registro imobiliário, que tem a documentação que tem que ser renovada e que tem, atualização cadastral, certo? Eu falei o passo a passo, foi muito mais que isso. Eu resumi o vídeo anterior aí, a aula anterior que eu dei para vocês, eu reduzi nesses 5 pontos, mas foi muito mais que isso, com muito mais detalhes. Se você quiser saber, procura aí o vídeo que eu falo do passo a passo, de todas as etapas da compra e venda. Entre essas etapas, tem várias coisinhas, várias despesas envolvidas, né? Várias questões. Como que eu falei para vocês inicialmente? Da importância de você ter nesse processo, nesse passo a passo, de um advogado te acompanhando, né? Então, se você tiver um advogado, você vai ter a despesa com esse advogado, com essa consultoria, com o parecer. Às vezes esse advogado faz todas essas etapas e muitas vezes pode ser até mais barato do que você pagar vários profissionais. Mas eu não quero entrar nesse detalhe. Quais são as despesas, então? Inicialmente, a comissão imobiliária, se tiver corretor de imóveis. Que normalmente quem compra, o praxe, é quem compra que paga. Então tem a comissão imobiliária. Qual o valor, doutor, da comissão imobiliária? A comissão imobiliária o praxe é 6% do valor da negociação. Imóvel usado entre pessoas físicas. Mas isso pode ser negociado, às vezes tem parâmetro para ser negociado. Quando é construtora, que é aquele corretor que trabalha em plantão, normalmente é um pouco menos. Quando é imóvel vendido na planta, normalmente é um pouco menos. Enfim, aí depende. Não tem um padrão. O que a lei fala? O que, que a lei fala? A lei fala que paga a comissão imobiliária quem contratou o corretor. Mas o que, que o praxe de mercado demonstra? Que quem compra que vai pagar. É quem compra. Você sentou na mesa com o corretor e tal, é quem compra que vai pagar. Ah, não, eu comprei e não paguei. Cá entre nós, esse preço estava embutido. Estava embutido no preço do imóvel. Mas enfim, o praxe é quem compra. Então, primeira valor envolvido. Segundo valor envolvido, as despesas da escritura pública. Qual é o valor que você vai gastar com o tabelião de notas que vai lavrar a escritura pública? Esse valor está numa tabela da corregedoria de cada estado. Cada estado tem essa tabela da corregedoria. Não tem um valor fixo. Vai depender do valor do imóvel. Nessa tabela tem alguns parâmetros. De 0 a 30, de 30 a 70, de 70 a 150. Estou dando exemplo, né? É um valor. Vamos dar um exemplo aqui, ó. Então eu vou entrar aqui na tabela. Eu vou entrar aqui nessa tabela para a gente fazer uma simulação. Então, por exemplo, aqui em São Paulo, tá? Compra e venda, oneroso, né? Porque tem a questão da aquisição onerosa ou não onerosa. Onerosa é quando é compra e venda ou outros tipos de transferência, que você vai pagar também o ITBI de 3%.
Quando é não onerosa? Não onerosa é quando você tem o ITCMD, Imposto de Transmissão Causa Morte e Doação, que você vai pagar quando você receber em herança ou por doação. E aí é 4% de imposto. Qual a diferença de TBI e ITCMD? 3% ITBI para a prefeitura, 4% ITCMD para o estado de São Paulo. Outros estados têm outras tabelas. Então, além da escritura, vamos lá, você tem a despesa do corretor, tem a despesa da escritura para o cartório, você tem a despesa do imposto de TBI para a prefeitura, você tem a despesa de emolumentos, taxas do registro de imóveis para registrar essa escritura na matrícula do imóvel. E você tem a despesa de documentos, certidões, renovação. Lembra que eu falei quando eu estava falando do passo a passo? Que a corregedoria fala que tem que renovar a certidão de casamento, tem que renovar a certidão de nascimento quem for solteiro. Aí você precisa atualizar todas as certidões do imóvel. São despesas pequenininhas, mas você vai somando, tem um valorzinho razoável, né? Aí você tem, nessas despesas, às vezes você tem um motoboy que tem que ir no cartório, às vezes, ou não, um profissional que vai registrar de forma online, que é o tempo investido. Enfim, tem essas despesinhas envolvidas com renovação de documento, diligências, enfim. Vamos fazer uma simulação? Então, como que a gente faz a simulação aqui? A gente entra nesse site, né? No nosso manual tem tudo isso, tá? No manual aqui do escritório tem tudo isso. A gente entra nesse site e coloca aqui. Clarissa, qual que é o valor que você está pagando para a Gabi no imóvel que você está comprando? Fala aí. Uns 350 mil. Então vamos lá. 350 mil você está pagando no imóvel da Gabi. Nessa simulação, o valor de escritura seria 4.516. 4.516 para o tabelião de notas fazer a escritura. Você pagaria 3% dos 350? Não vou falar aqui daquela questão do ITBI. Vamos falar que esses 350 já é o valor real, né? Não vou ficar repetindo, não vou ser repetitivo, porque o ITBI dá para reduzir. Se você pagou 350, a prefeitura falar que é 500, você vai pagar por 500, a gente tem que buscar um advogado para entrar com a ação. Isso aí que a gente faz no dia a dia, que vocês já estão cansados de saber. Mas, vamos falar que 350 é o valor correto. Eu entrei com liminar, a prefeitura queria 1 milhão, mas eu entrei com a liminar, consegui rebaixar para o valor que é o valor maior entre o valor de IPTU e o valor que você está pagando. Então, é os 350. Você vai pagar R$10.500 para a prefeitura. Legal, né? Transporte público é show de bola, saúde pública é show de bola. As ruas são tudo perfeita. Você não vê lixo na rua. É um dinheiro que você investe assim, que você tem retorno, né? É por isso que não entra na minha cabeça. Quando eu falo do direito do TBI, a pessoa fala: ah, não, doutor, é pouca coisa, dor de cabeça. Eu falo: meu, é pouca coisa pra você. Ah, não, doutor, demora, tal. Eu falo: gente, mas não é possível. Não é possível. Você tem escola de qualidade? Você tem saúde? Você tem transporte público de qualidade? Você tem... Normalmente, as pessoas que compram muitos imóveis, normalmente, né, a gente não pode generalizar, ou que compra um ou dois, enfim, não interessa, mas as pessoas que compram imóvel normalmente têm filho em escola particular, carro próprio, plano de saúde, não usa esse serviço público. Mas enfim, eu sempre desvirtuo, desculpa aí, gente, eu sempre desvirtuo. Vamos voltar aqui para as etapas do valor, das despesas envolvidas numa compra e venda. Você vai pagar R$4.516,26 de escritura, R$10.500 de TBI, R$2.766,67 de registro, num valor total de R$17.780, vamos arredondar, R$18.000. Então você comprou um apartamento, uma casa de 350, você gastaria R$18.000 só para esses três entes aí, sem falar na assessoria jurídica, sem falar no corretor de imóvel, no corretor de imóvel que porventura tem intermediado sua compra e venda, e sem falar naquelas despesinhas.
Vou chutar aqui, tá? E depende muito. Coloca mais entre 1.000 e 1.500 de despesas, de certidões, de registro, para diligências, para fazer esses registros, a atualização cadastral no final na prefeitura. E aí, a questão de honorários advocatícios para uma intermediação, por uma questão de ética, eu não posso falar. Eu não posso falar assim, gravando, né? Então, aí a pessoa consulta o advogado, dá confiança e pergunta. Não é muita coisa, é um investimento. É um investimento, tá? Alguma dúvida? Nenhuma dúvida? Então, guardem esse site para vocês fazerem as simulações. Vamos fazer só mais uma então antes de acabar, ó. Eu paguei 700 mil no imóvel, ó. Dando um exemplo, né? Você viu que não mudou muito? De 350 para 400... Quer dizer, mudou o ITBI. O ITBI dobrou. Mas a escritura que no outro era 4,5, agora é 5 mil. O registro que no outro era 2 e pouquinho, agora é 3,240. E o imposto 3%, continua 3%. Então, num imóvel de 700 mil, a pessoa gasta 30 mil reais de escritura, imposto e registro. Isso falando na capital de São Paulo. Se for e fora as despesas com advogado e tal. Tá bom? Gostou, gente? Tá gostando dos vídeos? Curta, compartilha com quem você acha que está em fase de aquisição de imóvel. Com aquele casalzinho que vai casar e está comprando imóvel. Ah, e questão financiada? Não muda muito. Financiado também tem tudo isso. Compartilha com a tia que quer mudar para pertinho de você aí. Compartilha com a avó que quer comprar uma casa para o neto. Enfim, compartilha com todo mundo que você acha que pode fazer bom uso desse conteúdo. Deixa suas dúvidas, suas perguntas. Se inscreve no canal se você for novo. E tamo junto. Marcos Novaes para mais um vídeo com vocês. Tchau!